Olá, meu amigo. Hoje vamos dar uma explicação um pouquinho mais elaborada aqui das nossas cargas de RF, tá? Temos várias versões, desde 5 watts até 500 watts, com uma amostra de sinal ou com saída atenuada fixa em 30 dB, ó. Esse é um modelo novo de carga, vai de 50, 100 até 150 watts, tá? Compacta, né, ó. Temos uma outra mais para uso mais robusto aqui. Até 200 watts, né? 250 watts. Com amostra de sinal também, uso fixo. Ó. Só que uso fixo até no máximo 150 watts. Uso fixo de 30 dB. Temos essa versão aqui, ó, de 100 watts. Com amostra fixa também aqui de 30 dB. Temos essa daqui, ó, que vai ter amostra de sinal também, um ajuste fixo também de sinal de 30 dB. Depende da encomenda. Essa aqui vai até 150 watts. Temos essas versões aqui que suporta 100 watts, mas de pico, né? E contínuo 50 watts. Um ótimo produto aqui, vende bastante também. Temos a nossa carga aqui de 250 watts. Temos outra versão aqui, ó, com conector N-macho aqui, até 150 watts. Nosso radinho de teste aqui, ótimo rádio, tá? Para quem quiser comprar aí, eu recomendo, viu? Os caras sabem fazer rádio. E é isso aí. Então temos várias versões aqui, ó, com conector N fêmea, N macho, UHF fêmea, tal. Temos exemplos aqui, ó. Somos uma empresa de engenharia gerando empregos, ó, aqui no Brasil. E uma forma de a gente gerar empregos aqui no Brasil é consumir produtos brasileiros. Você consome, ó, empresa de tinta, empresa de banho químico, empresa de banho de chapas de inox, banho de níquel, empresas nacionais de conectores. Então, a empresa de parafuso, tudo gera economia aqui. Temos empresas de etiquetas e a nossa empresa de engenharia que faz a integração e os projetos, né, ó. Temos essa versão aqui, ó, que vai até 150 watts e é a que vamos testar hoje aqui, tá? Já setei o meu rádio aqui para uma frequência dos rádios amadores aqui. Vou apertar o PTT aqui, ó, vamos ver o que acontece. Eu apertei o PTT, ó, 50 watts travado lá quase, né? Agora eu vou soltar o PTT, né? Tá vermelhinho. Vou soltar o PTT. Vou virar o batímetro para esse lado de refletido aqui, ó. Vou apertar o PTT sincronizado aqui com a câmera aqui. Tá vendo? O ponteiro nem se mexe. Então, é muito ideal para você calibrar equipamentos aqui de estética, né? Que usa radiofrequência na faixa de 27 MHz. Para calibrar transmissores de potência na faixa de VHF, UHF. Temos nas versões de cargas também até 4 GHz. E temos na versão mais comum aqui até 1,5 GB, que atende todos os rádios amadores aqui, tá bom? Ó, temos N formatos e nossas potências vão desde 5 watts até 500 watts, com amostra de sinal maior que 30 dB ou com uso fixo de potência. E vai 30 dB fixo, usado até como um atenuador de 30 dB para 150 watts, 100 watts e 150 watts. Somos uma empresa nacional de engenharia gerando empregos aqui no Brasil. Muito obrigado aí por você ver nossos vídeos aí. Um abraço. Se possível, aqui inscreva-se no nosso canal. Siga-nos aqui que você acaba contribuindo para a empresa nacional e para a geração de empregos aqui no Brasil. Muito obrigado, um abraço e deixe seus comentários aqui, tá? Respondo assim que possível, porque graças a Deus atingimos a marca de 2,5 milhões de visualizações no nosso canal. Um abraço aí de coração, muito obrigado. Valeu aí.